é Andresa, sou graduando em Pedagogia e hoje eu vou estar trabalhando com vocês a matéria de Ciências na nossa primeira aula para o primeiro ano do ensino fundamental. Hoje eu vou começar a ver com vocês a natureza, né? Os seres vivos e os elementos não vivos. Esse vai ser o assunto que a gente vai estar trabalhando hoje. E para início, nada melhor do que vermos uma música, não é? Isso daqui é uma música muito linda, que vocês vão gostar muito. Então agora vamos ver como é a letra da música para que todos nós possamos aprender e cantar juntos? Vamos ver. Como é linda a natureza? É o nome da música. Como é linda a natureza? Onde moram os bichinhos? Cada um vive de um jeito, vamos ver que bonitinho. O macaquinho pula de galho em galho. O patinho, quá-quá-quá, nada no lago. Os passarinhos cantam em coro alegremente. E a vaquinha, mu-mu-mu, se faz presente. O carneirinho corre pelo verde pasto. E o peru, glu-glu-glu, que grande papo. O elefante, com sua tromba tão imensa. E o leão continua marcando sua presença. Como é linda a natureza, onde moram os bichinhos. Cada um vive de um jeito. Agora já vimos que bonitinho. Então, essa daqui é uma musiquinha linda que nós podemos observar. E que esses animais aqui que a gente viu, nós muitas vezes encontramos. Nós vemos. Eu mesmo, quando fui na fazenda dos meus avós, eu vi um peru grandão. Então, vamos ver se vocês prestaram atenção na música. Quais animais são citados na música? Esses animais são seres vivos ou não vivos? Então vamos voltar aqui. Como é linda a natureza? Onde moram os bichinhos? Então aqui, quando vai chegando aqui, tem o macaquinho pula de galho em galho. Então o primeiro bichinho que nós vimos é o macaquinho. O patinho, quá, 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 nadando no lago. Então o macaco e o patinho. Os passarinhos cantam em coro alegremente. Então, macaco, pato e pássaros. E a vaquinha, mumu, se faz presente. Então, na primeira parte, nós temos o macaco, o patinho, o passarinho e a vaquinha. Aqui nós temos quatro animais. E na segunda parte da música, nós temos o carneirinho corre pelo verde pasto. Então, nós temos o carneirinho. O peru, glu, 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 que grande papo. Olha lá o peru, ó. Então, aqui nós temos o carneiro, o peru. O elefante com sua tromba tão imensa. Olha o elefante aqui com a tromba dele. Grandão na tromba dele, tá vendo? Então, o carneiro, o peru e o elefante. Peru, carneiro, elefante. E o leão continua marcando sua presença. Então, peru, o carneiro, o elefante e o leão. Então, quais animais são citados na música? O macaco, o pato, o pássaro. A vaca, o carneiro, o peru, o elefante e o leão. Todos eles respiram, todos eles vivem, não vivem? Então, todos eles são seres vivos.